pensar um pouco mais quanto eu sou importante pra Ele. Hoje eu vi Jesus chorar e a razão daquelas lágrimas sou eu. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Meu Deus não está morto, teu sangue ainda corre. Meu Deus não está cego, Ele nunca dorme. Meu Deus não está morto, teu sangue ainda corre. Meu Deus não está cego, Ele nunca dorme. Meu coração entristeceu quando eu vi Jesus chorar e eu parei pra pensar um pouco mais no quanto eu sou importante pra Ele. Hoje eu vi Jesus chorar e a razão daquelas lágrimas sou eu. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Meu Deus não está morto, seu sangue ainda corre. Meu Deus não está cego, Ele nunca dorme. Meu Deus não está morto, seu sangue ainda corre. Meu Deus não está cego, Ele nunca dorme. Jesus não está morto, Jesus não está morto. Jesus não está morto. Jesus não está morto. Seu sangue ainda corre, Ele nunca dorme. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Eu encontrei o meu caminho quando eu vi aquela cruz. Hoje eu vi Jesus chorar. Hoje eu vi Jesus chorar.
Jesus não está morto. Jesus não está morto. Jesus não está morto. De repente houve um grande tremor de terra. O anjo do Senhor desceu do céu, tirou a pedra e sentou-se nela. Ele era parecido com um relâmpago, e as suas roupas eram brancas como a neve. Os guardas tremeram de medo do anjo e ficaram como mortos. Então o anjo disse para as mulheres: não tenham medo, sei que vocês estão procurando Jesus, que foi crucificado, mas ele não está aqui. Muitos se esfriaram na igreja, né? Muitos, mas não todos, né? A palavra diz que muitos se esfriarão, mas nem todos. E naquela ocasião eu acordei muito triste. E aí eu acordei com essa letra. Deus me deu essa letra de louvor. E ele falando que o quão triste ele fica, porque Jesus ele é o amor, né? Ele é o reflexo do amor. Só que muitas pessoas ainda não conhecem o amor. E muitas pessoas conhecem o amor, mas não entendem, mas não vivem o amor de Deus, né? E Deus me deu esse louvor. E cada vez que a gente peca, que a gente desliza, que a gente cai, Ele se entristece, porque Ele confia na gente, Ele está ali esperando a nossa reação, o nosso louvor, a nossa adoração, né? E a palavra diz que Ele está à procura de verdadeiros adoradores.